Trouxe a bola para a perna direita, bate escolar o cruzamento, cruzou. A bola foi baixo, saiu pela linha de fundo, é esquinado, Manazinho. É esquinado, depois da jogada do atacante Mauricinho, que estourou ali na zaga, saiu pela linha de fundo. É esquinado que vai ser cobrado pela equipe do Esporte que trabalha de queimada. Beto, 3 na cobrança. Beto se prepara para fazer a cobrança do esquinado lá pela ponta esquerda para fazer o levantamento. Para chover essa bola lá dentro da grande área, se preparou de perna direita, levantou, bola vai direto, tocou, o goleiro vai sobrando. Vai sobrando a bola ali com o jogador com a Gabira que propôs a jogo, deu breque na bola. Conseguiu dominar, não deixou a bola sair, vai ligar o ataque, tocou para Pi. Agora botou velocidade, Pi vai sair de cara, ele o paraíso dominou, driblou ainda Pi. Chegou, sobrou de novo para Pi, tocou para essa bola, só batendo aí, preparou a Salão vai marcar, bateu, vai passando pra fora. Segura essa bola. Salão saiu de cara, ele o paraíso, mas finalizou mal, hein, Brasil? Depois de uma boa jogada do setor de ataque no contra-ataque da equipe do Campo Alegre. É, Pim deu pra Salão que na cara do gol, só ele e o gol, desperdiçou uma chance incrível, poderia sair o quarto. Continua Campo Alegre, Força Jovem tem 3, Esporte só tem 1. Vem sair jogando aqui a equipe do Esporte. Bola ficou com o jogador que é o Gabi. Já perdeu jogada, vem pra William. Dominou, deu toque de bola, buscou penetração do jogador que é o Rony. Rony botou velocidade, vem aqui pela direita. Vai preparar o cruzamento, tirou a defesa. Bola sai pela posição de linha de fundo e é esquinado, Manazinho. É esquinado que pertence ao Esporte. Rony 10, tá próximo à bola, vai levantar na área. Rony se prepara pra levantar essa bola lá dentro da grande área. Rony pra fazer o levantamento. Preparou, de perna esquerda, levantou, bola vai direto. Tira de soco o goleiro William. Vai sobrando a segunda bola. Com a equipe do Esporte, vem dominando, recolheu. A bola voltou, voltou aqui mais atrás. Sai jogando a equipe do Esporte na roda gigante. Deu toque de bola de perna direita para a intermediária. Ficou para o Maurício, vai sair de cara com o gol. Bateu! Gol do Esporte! Mauricinho, diminuindo o placar do jogo para a equipe do Esporte. Ele saiu de cara com o goleiro de perna direita, mandou no canto e a bola foi morrer lá dentro do gol do goleiro Vila. Mas um detalhe que vale é com você, Manazinho. É, depois da cobrança do escanteio, no bate-rebate, a bola sobrou sozinho. Mauricinho e acabou, fim de papo. Prossiga, Manazinho, o detalhe da jogada. É, vamos tentar aqui falar de volta. Darinho chega aqui, Darinho.